He was a boy, she was a girl. Can I make it any more obvious? He was a punk, she did ballet. What more can I say? He wanted her, she now. O que você quer, Bernardo? Oi, Sr. Winkles. Tá fazendo o quê? Eu tô trabalhando, não tá vendo? Ah, sim. Ei, você viu o Clint Eastwood por aí? Quem? O Clint, o nosso cachorro. Ah, sim. Eu acho que ele tá ali brincando de morto. Sr. Winkles, eu acho que ele tá doente. Interessante. Parece ter algum tipo de parasita dentro dele. Um tipo ainda não catalogado. O que será que houve? Sr. Winkles, talvez eu tenha deixado cair um pote químico seu e ele pode ter lambido um pouquinho. Ah, Bernardo, eu disse pra não mexer nas minhas coisas. Infelizmente, pela análise que eu fiz, é impossível fazer um antídoto para ele. Ah, Sr. Winkles, qual é? Por favor, salva ele. Tem que ter alguma coisa que você possa fazer. Bom, na verdade, tem uma coisa. O quê? Faz, vamos! Ok. Ok, Bernardo, agora é só esperar em cima dessa plataforma. Ai, que demora. Só passou 3 segundos. Ah, eu sei, mas vai demorar mais? Não, é só esperar um pouco. Tá demorando, Sr. Winkles. Fique quieto, Bernardo, apenas espere. Vai demorar mais. Ai, meu Deus, Bernardo, você não consegue se esperar. Ah, puxa. Onde é que a gente tá, Sr. Winkles? Marte? O quê? Não. Nós não estamos em Marte, Bernardo. Nós estamos dentro do seu cachorro. Nós estamos dentro do Clint Eastwood. Ah. Ok, Bernardo. Agora tudo que precisamos fazer é encontrar o verme e destruí-lo. Então fique de olho. Ok. Sr. Winkles, como é que se parece esse verme? Ah, eu não sei. Provavelmente a gente vai saber quando encontrar. Eu acho que ele é o verme, Sr. Winkles. Ah, cuidado, Sr. Winkles. Ai. Ai. Isso vai doer amanhã. Ah, quer dizer, isso tá doendo agora já. Ok, seu verme nojento, prepare-se para ser destruído. O que tá acontecendo, Sr. Winkles? Eu não sei, Bernardo. Academia. Ah, a gente tá tão morto agora. O que ele tá fazendo, Sr. Winkles? Não parece que ele gostou da música. He was a boy, she was a girl. Can I make it any more obvious? He was a punk, she did ballet. What more can I say? He wanted her, she never tell. Secretly she wanted him as well. But all her friends stuck up their nose, and they had a problem on his back load. He was a skinny boy, she said she a lady boy. He wasn't good enough for her. Now he's a superstar, celebrity. Ah, meu Deus! Ok, vamos embora. Yeah, conseguimos. De onde aquela melodia veio? É. Olha só, ele tá bem agora. Você é muito fofo, não é?
Sim. Só não me incomodem agora, por favor. Eu tenho trabalho a fazer. He was a boy, she was a girl. Can I make it any more obvious? He was a punk, she did ballet. What more can I say? He wanted her, she never tell. É isso aí, segunda temporada do Sr. Quinkles. Woo! Estamos de volta, yeah! He was a skinny boy, she said she a lady boy. He wasn't good enough for her. Olá pessoal, meu nome é Luiz Henrique Franco e esse foi o primeiro episódio da segunda temporada de Sr. Quinkles. Se você gostou desse episódio e quer ver mais, por favor se inscreva, porque o próximo episódio vai sair em breve. Também comente o que você achou do episódio e eu acho que é isso. Deixe seu like e até mais.